Isso aqui é bem legal, hein? Ó, esse aqui é um grampo híbrido. Você vai fazer a força por aqui, né? Aqui eu avanço rápido. Se chegou na posição, você vai apertar mais por aqui. E aí você consegue colocar uma força de até 374 quilos. E você apertou aqui, beleza? Aí vai soltar, ó. Mas. Aí, ó. E a cabeça inverte também. Você solta aqui. E você consegue colocar aqui e fazer ele funcionar. Em vez de apertar para ele afastar. Muito bom.